E aí, galera, boa noite. Eu sou o Fabinho, sejam bem-vindos. Essa é mais uma transmissão minha pro The Central Land Reporter. Vamos falar aqui hoje de alguns eventos que tá rolando. Tem novidade chegando, notícias importantes a transmitir. Sem mais delongas, é isso, vamos lá para a transmissão. Hoje eu quero falar aqui do evento que tá acontecendo do Dragon City. Dragon City sempre que traz eventos são muito legais. Eles estão hoje falando aqui sobre o Autumn Mid Festival 2022. É uma data bem importante para o povo oriental. Perde apenas para o Ano Novo Lunar. O Mid Autumn Festival é um dos festivais mais amados da Ásia. Então, o que é exatamente o festival? Fala de uma lenda, né? De uma crença lá que eles acreditam. Das 10 luas, uma coisa assim, delas foram derrubadas. Hauwei Shorin Nine Suns. É uma das lendas mais conhecidas nos tempos antigos. Havia 10 sóis brilhando no céu. A colheita estava secando e as pessoas sofriam muito. Havia um poderoso arqueiro chamado Hauwei que subiu ao topo da montanha Kunlun. Tomou força total para puxar o arco e com toda a sua força derrubou 9 sóis. A partir daí todos o respeitavam. Dedicamos um jogo Dodemon, vá para a lua, onde os jogadores se transformam em Hauwei. Venha e aceite o desafio de atirar sóis. Tenha a chance de ganhar o nosso Erebo de edição limitada Bad Rabbit e um Poppy. Enquanto isso, estamos apresentando a Digifan nesse evento. Teleporte para lá e para a terra deles para ver outro jogo relacionado à Lua. Fica atento aos seus Werbos exclusivos Shengyi. Então, eu já tive a oportunidade de ver, os Werbos são muito legais. Vale a pena fazer esse evento aí para tentar consegui-los. Salve BK, boa noite. Os Werabos são bons, bons demais. Um deles é essa skin aqui, ó. Muito criativa, muito bem desenhada, cartunizada. Gosto muito desse tipo de arte. E a outra é um vestido legendário da Digifan, que tem tradição em criar Werabos de vestido, né? Como a gente já sabe. Deixa eu deixar carregando aqui pra gente ir pra lá e fazer essa quest aqui junto com vocês. É simples, mas exige um passo a passo que eles estão pedindo, um mínimo ali de interação no Discord deles, e também fazer a quest na lenda, né? Então, uma lenda asiática, uma coisa grandiosa aí para o povo da Ásia, trazido para nós em Decentraland. Ó, tem uma galera participando aqui fazendo. Bem-vindo. Ah, ele já chama a gente pelo nome do guerreiro da lenda. Bem-vindo a Dragon City, procure start a sua jornada. A gente está dentro de uma cúpula aqui, ó, para começar a fazer a lenda. Decentraland, como é um mapa aberto, plano. Então, muitas das quests para simular ambientes tem essa questão fechada, essa questão de cúpula, para trazer essa imersão, essa sensação. E os caras fazem um belo trabalho com o que eles têm aí, com as possibilidades que têm. Então, a gente começa a quest aqui. Vamos abri-la, falar aqui com. Essa é o Erebo, exatamente essa. Eu acho muito legal essa questão de cartunizar. Cartunizar. Lembra eu e meus amigos, inclusive o BK, que tá aí com a gente, falamos que parece muito com um game do Borderlands. Tem essa temática cartunizada também, esse estilo. Muito, muito bom isso. Eu gosto pra caramba. Então vamos lá, vamos começar a quest. Ele traz aqui a questão dos 10 sóis, da temperatura e tal. Daí tem que completar as missões.
Quando a gente ativa aqui, abre um leaderzinho ali com as coisas que a gente tem que achar. Uma madeirinha. Eu tô hoje aqui com meus wearables. Maravilhoso tênis que a gente ganhou do Depcraft. Tênis gerado por inteligência artificial. Eles têm lá uma tecnologia lá que gera esse tipo de recurso, como se precisasse, né? Depcraft já tem os wearables mais louco do Decentraland, coisa sensacional as coisas que o cara faz. A pessoa, né? Não sei se é um cara. Eu tô aqui com a minha blusa do. Inclusive essa blusa aqui, que é assinada pelo artista Burton, será o tema do quiz de amanhã. Eu participei do quiz no último sábado. Os 100 primeiros tiveram uma oportunidade de ganhar este shoes, esse tênis. Os 100 primeiros ganharam. É um tênis legendário. Maravilhoso. Maravilhoso. E essa blusa, esse hoodie, esse moletom, eu peguei no evento da Semana de Arte, Art Week. E amanhã, a biografia do Burton Morris será tema do quiz de amanhã. E o meu wearable que eu estou estreando hoje é o Onar. Esse wearable só é possível ter através de, se você for um dos repórteres do projeto, Decentraland Reporter, e completar a missão de 13 streams, 13 relatórios, 13 registros para a história. Entre as nossas metas, entre as nossas conquistas, está este wearable, Onar. É um wearable legendário e me agrada muito estar trajando ele hoje. Bom, vamos lá, vamos continuar aqui, dito aqui sobre o meu look de hoje. Peguei aqui quatro madeirinhas, o diamante, falta a corda. Que tá aqui. É simples, são coisas relativamente simples. Olha que legal, tem uma física no balanço, ó. Bacana. Quando eu pulo aqui, parece que balançou, né? Conclui a primeira parte. Daí gerou aqui esse NPC para me conversar quando eu falo com ele. Segunda missão, yes. Procure o arco e atire para derrubar os 9 sóis no céu. O arco tá logo aqui. Segura o botão esquerdo do mouse. Observa a barrinha de poder. Quando tiver no máximo, solta aqui. Pô, atira. Dois sóis. Uma flechada só. Derrubar aqueles três ali numa só, hein? Displays is very nice. Yes, money. É uma One Quest in the Decentraland. É Dragon City. Link in the chat. Mais um solzinho ali. Vamos ver se acerta daqui de longe. Tem a balística aqui, ó. Passou por cima.
Ah, mandei buscar, hein? Agora tudo voltou ao normal. Obrigado pela ajuda. Yes. Procure a nave espacial. Agora eu tenho que derrubar os sóis. Eu sou o guerreiro e eu vou para minha nave. A navezinha toda estilizada aqui também, ó. Bora lá. Chegando aqui na nave, tem a como controlar a direção que você olha e aperta W, a nave se desloca. Não tem uma mecânica apurada, mas são os recursos que o Decentraland apresenta e a gente vê isso evoluir a cada momento aí. Eu gosto de Decentraland e tenho crítica sim a algumas questões sobre a construção, tudo sim, mas também respeito e entendo que é difícil. Já fizeram bastante e com certeza farão mais. Olha que legal aqui, ó. Tem a skin aqui, vamos passar por dentro dela. Dá um rolê de nave aqui. Suave na nave. Safe in the nave, safe in the ship. Pra onde eu tô segurando o W, pra onde eu olho, ela se desloca. Tem todo o perímetro aqui que é o solo lunar. Uma pequena turbulência. Lá dentro daquele globo lá, ó, é onde foi feita a quest. Tem até um elevador ali, ó, se caso precisar subir, ó. Tem um planeta aqui pulsando, vou subir. Caramba, uma turbulência. Ah, mais um sol lá, ó. Esse sol não dá pra derrubar. Atingir a altitude aqui. Uou, será que se eu subir mais? Crash. Uma bela visão daqui, né? Tem todos os planetas ali. Desculpa aí. Deu uma engasgada. Vamos lá pro solo. Vou trazer ela mais pra cá, que são de desembarcar ali. Capotei minha nave. Já era. Quando eu chego aqui, eu achei aqui, ó, a temática da. Eu já vou falar dela, mas tá aqui, ó. O nome dela é Chang'e. Chang'e. Tá ela toda bela aqui, ó. Sentada aqui, eu vou falar com ela. Mas antes vamos dar uma olhada no cenário. Tem mais um cenário cartunizado aqui, bacana pra caramba. Umas caixas de som, telão. Vamos falar com ela. Ela vai fazer algumas perguntas, ela vai dizer que ela tá um pouco confusa, não me conhece, precisa fazer algumas perguntas, saber se realmente sou eu. Vai fazer um quiz pra mim. Ela vai perguntar coisas relacionadas ao evento, à cultura ali, à lenda, né? Eu já sei as respostas, porque eu já fiz essa quest. Nada mal. Agora ela entendeu, tá claro pra ela.
E quando eu clico de novo aqui, tá falando, você já finalizou este game. E o meu presente está a caminho. Daí nesse momento aqui eu tirei um print e postei a minha foto lá no Discord. E postei junto, porque os dois eventos são simultâneos, os dois eventos tratam da mesma temática. É esse evento aqui do Dragon City. E tem o evento da Difa, que traz a mesma temática. Então tem o outro lá também. Tem uma quest, um desafio lá também. Eu considero aquele mais difícil que esse daqui. Mas vamos para lá. Então salvei o print ali. O segundo trata-se também do mesmo tema, como eu já disse. Mas diz assim: é Mid-Autumn Festival, celebração do Festival da Lua, Enigma de Lanternas. E aprenda sobre a tradição. Ficará aberto por 48 horas. E diz assim: Digifan e Dragon City querem recebê-lo para celebrar um festival muito importante na China, o Festival Mid-Autumn. Acho que é essa a pronúncia. Também conhecido como Festival da Lua, que é igualmente importante para o Dia de Ação de Graças. Então, uma data importantíssima para a cultura asiática. E isso é muito legal. Estão celebrando dentro desse Decentraland. Dragon City tem essa tradição de celebrar. Já eu participei de outros eventos do pessoal Dragon City. E eles já celebraram o Ano do Tigre, se eu não me engano. Se eu não estiver enganado, foi isso que a gente teve em um momento aí. Foi muito legal também, mas vamos lá. Preparamos alguns jogos de enigmas, de lanterna e algumas palestras tradicionais. E o mais importante, um vestível, o vestido Shang-Yi. É um vestido e um vestível Coelho da Lua. Então a gente tem aqui a chance de ganhar dois, que é o vestido Shang-Yi. Eu vou mostrar para vocês já já. E o vestido da lua. Acho que eu vou mostrar já para vocês. Quer ver? Ontem eu os encontrei no marketing. Não é difícil conseguir encontrar novos eles novamente, não. Quer ver? As minhas habilidades de busca. Eu só preciso achar um item da Digifan. Ir no criador. E este é o Shang-Yi. 96. Já foram distribuídos 4. Ou é dos desenvolvedores, né? Mas eles têm muita habilidade em criar vestidos. São maravilhosos os vestidos da Digifan. Já tentei ganhar alguns. São caros. São vendidos a um preço bem relevante e com razão, porque é maravilhoso mesmo. E eles lançaram uma coleção chamada Cinco Elementos, que tiveram várias temáticas aqui, ó, estão todos aqui. Então, esse é o vestido a qual a gente está falando hoje. Olha só que bacana. A gente vai ter a oportunidade de ganhar um desse. Eu acredito que seja por sorteio, não é airdrop. E vamos ao outro. Eu gosto dos legendários com razão, né? Mas o épico aqui é muito bonitinho. A skin do astronauta ali é muito legalzinho. Cujo nome é. Falou o nome aqui. Coelho da Lua. Rapture do Demon. Deixa eu tentar encontrá-lo aqui. Rabbit do Demon.
Ele tem a categoria épica e ele é uma skin. Encontrei. Eis a skin. Olha só. Bad Bunny, o nome dela. Vamos ver como é que fica aqui vestindo. Olha só que legal, meu. Tem assinatura ali, ó. Eu preciso de um Erbo desse. Eu quero um Erbo desse. Muito legal, muito legal. Esse é o criador. Tem outras temáticas. Eu já ganhei esses dois wearables aqui, ó, num outro evento do Dragon City. E o que a gente tem a oportunidade de ganhar hoje é essa skin do Bad Bunny. Então vamos lá. Dito isso, os dois wearables aqui. Vamos ao concluir aqui a leitura e ir para o evento. Como participar? Daí tem as regrinhas aqui. Siga Dragon City e Dragon Fan no Digifan no Twitter. Junte-se ao Discord, tire uma selfie no Dragon City e outra na Digifan. Poste as fotos e seu endereço da carteira no canal Moon Festival Giveaway da Discord do Dragon City. Tá bem explicado então, gente. Bem, bem explicadinho ali. Vamos ao evento, deixa carregar. Saindo então aqui da land do Dragon City e indo para a land da Digifan, aonde tem a segunda parte da quest do evento Mid Autumn. Carregando. Essa é a land do Gifan. Fica nesta coordenada aqui, 17N67. Negativo 67. Aqui tá contando toda a história. Tem o vestido exibido aqui, ó, que legal. Uou! Três mil anos de história. Vários países celebram. A very popular one is about the moon goddess. As the legend goes, in a distant past, there was a beautiful woman called Chang'e. Her husband Hou Yi was a brilliant archer. O guerreiro que derrubou os sóis, os nove sóis. Derrubou Shidao na inovação. Um guerreiro nacional ganhou um respeito. As a reward for saving the people from the heat of the multiple sun. However, the elixir only had enough for one person, and both Chang'e and Hou Yi didn't want to leave each other. One day, one of Hou Yi's students tried to steal the elixir when he wasn't home. In order to protect the elixir from thieves, Chang'e took the magic elixir of immortality. Then she flew to the moon and became the moon goddess, leaving her husband behind. Alone on Earth, Hou Yi missed her wife so much that he made an offering to the moon and tried to find the shape of Chang'e on the moon. He remembered Chang'e. By the way, Chang'e's moon exploration project are literally named after her, Chang'e and Hou Yi. For any avatar, the last airbender fans out there, the story is probably reminiscent of Prince's real stories lying in the show and is what no desenho Avatar tem um episódio com esse tema também. Fun avatar fact. Yeah, means moon. Soki, Sokka's girlfriend later in the series translates to moon in Japanese. It's probably safe to say that Sokka also celebrates Moon Festival and appreciates the moon.
the act of worshiping the moon and offering sacrifice to it originated from ancient Chinese emperors during the Zhou Dynasty. They thought that in doing this, it would bring a plentiful harvest. During the Tang Dynasty, the practice became more popular amongst the upper class, and they held big parties to celebrate it. Later on, everyone, including the common citizens, para apreciar a lua. É muito bonito essas luminarinhas aí que eles fazem, que flutuam. Não sei o nome, mas é lindo. Tem culinária baseada. O biscoitinho da sorte é como chamamos aqui. Famosíssimos biscoitinhos da sorte. Estão dando até a receita. Nossa, tá com uma cara ótima. And the true mooncake, also known as the rainbow thousand layer mooncake, is beautiful. Onto the savory side, Suzhou mooncake has a que capricho. Tem até um carimbo ali na massa. Yunnan style has a sweet and salty flavor combination of ham, lard, honey, and sugar. Mel e açúcar. And the Hoking mooncake, as often given out, is a good luck charm. For students studying for exams, trendy no-bake mooncake are also all the craze. Snowskin mooncake, ice cream mooncake, Häagen-Dazs. Häagen-Dazs é uma marca muito conceituada. You're wishing them a long life and happiness. And the mooncake is usually cut into small pieces for sharing, a symbol for family reunion. É um símbolo de reunião familiar. As caixas são lindas. Tem muitos tipos de culinária, presentes, souvenirs com motivos sobre esse tema, de tão importante que ele é para os asiáticos. Legal pra caramba, muita cultura. Festivais. They would be celebrated with a serve of otsukimi dango, chewy white dumpling made from rice flour, designed to resemble a blue moon. Vietnam is more focused on children. The festival is an opportunity for parents to make up for lost time and show their love and appreciation for their children. As well as eating mooncakes, carrying carved lanterns, and worshiping the god of earth. As lanternas. People get together for the family, worship their deceased ancestors, then all the family dance together and appreciate the moon. Young girls wear colorful traditional clothes and play spring board games. Malaysians visit the Tianyue Temple in Kuala Lumpur. As mulheres com as tradicionais roupas coloridas. And people sing prayers. In Singapore, the celebration there is very similar to China. Nowadays, the Mid-Autumn Festival has become a family holiday like Thanksgiving. Chinese people celebrate the Mid-Autumn Festival by having a large dinner with family, eat mooncakes, and share osmanthus wine, and play with lanterns, worshipping the moon with gifts, traveling, watch lantern shows, flying lanterns to pray for their happiness and the happiness of their family. Apart from Chinese New Year, Mid-Autumn Festival is the second most. É uma questão cultural religiosa que tem tradição familiar mesmo. As comidas, o tema todo ali. A cultura dos países é uma coisa maravilhosa. Nossa, a galera tá de parabéns. Tem uma bandinha ali, uma banda tocando ali, músicos clássicos, eruditos.
Então, e aqui tem algumas lanternas, e tem uma que é menos vermelhinha, uma laranja, uma vermelhinha. A vermelhinha não tem interação, mas as laranjas têm interação, e elas fazem algumas perguntas de pegadinha. E isso, a gente tem que acertar 10 no mínimo. É, 6, 6, no mínimo, 6, 6, 6. Se acertar 6, já está elegível para poder participar do sorteio. O airdrop, eu não entendi bem ainda o que é. Então tem 10 aqui. Tem 10 lanternas. E a gente tem que acertar no mínimo 6. Vamos lá. Eu sei a resposta de alguma e eu vou fazer aqui com vocês. Vou começar lá de cima. Deixa eu lembrar aqui se eu sei todas. O que é que tem cabeça e pernas? Não pode andar, mas pode voltar para casa. Essa eu não sei. Essa. Adivinha o número. Essa eu sei que a resposta é zero. Congratulations. Tem mais uma aqui. Qual homem não pode sobreviver no verão? Qual homem não pode sobreviver no verão? A resposta para essa daqui é Snowman. O homem de neve. No verão ele derreteria. Simples assim. A resposta para essa é: o que é que nunca pergunta nada? O que é que nunca pergunta nenhuma questão? Eu enviei outra questão no Discord. A galera tá participando de questões no Discord aqui. O que é que não tem nenhuma. Deixa eu traduzir de novo. Qual é o item que nunca pergunta nada, mas tem muitas respostas? Deixa eu ver se eu lembro dessa daqui. Essa eu sei que é hot dog. Qual é o cachorro? Hot dog. Dois acertos. Mais uma vez. Opa, digitei errado. Ele está esperando uma pergunta, uma resposta exata. Vamos ver se fecha aqui. Deixa eu clicar em outro. Acho que deu um bug ali porque eu já tinha acertado na primeira vez. Ou vou sair da land para voltar. Ah, acho que deu um bug no meu, vamos ver. Eu cliquei duas vezes, deu um bugzinho ali. Mas eu dou um F5 aqui. E vamos ver isso se restaurar aqui. Para eu lembrar das demais ali. Eu sei que era o zero, o hot dog cachorro quente, o snowman que não pode derreter, derrete no verão. Tem uma pergunta também sobre. Tem muito, o que tem muitos furos, mas pode reter a água. Muito, muito, muito legal. Muito bonito mesmo. Very nice. Vamos lá, vou começar aqui de baixo agora. O que é que pode segurar milhões de pessoas, mas não pode um simples grão de areia? Essa eu não consegui concluir ainda.
o que é... Tem um lado esquerdo, tem um lado direito. Você pode tocar, mas não pode ver. Também não sei. Essa é a esponja. Sponge, em inglês. O que... Opa, digitei errado. Sponge. Não, o que eu tô fazendo? Esponja? Será que é assim? Esponja? Não. Esponja. Vê como é que é a esponja em inglês. Esponja. Ah, então não é essa que eu tô querendo responder. Leaving her husband behind. Alone on Earth, Koi missed her wife so much that he made an offering to the moon and tried to find the shape of Chang'e on the moon to remember Chang'e. By the way, Chinese moon exploration projects are literally named after her. Essa, tem muitos buracos. É essa, desculpa. Essa é a esponja. O que tem muitos buracos, mas segura água. Esponja. Congratulations. Essa dos grãos de areia, eu não sei. It's probably safe to say that Sokka also celebrates Moon Festival and appreciates the moon. The act of worshipping the moon and offering sacrifice to it originated from ancient Chinese emperors during the Zhou Dynasty. They thought that in doing this, it would bring a plentiful harvest. During the Tang Dynasty, the practice became more popular amongst the upper class. O que é que é meu, mas é usado por muitas outras pessoas? O nome, que é o... Estou escrevendo em português. O nome, name. Hot dog. They first appeared during the Tang Dynasty, but others suggest that during the Yuan Dynasty, messages to rebel and create an uprising against the Mongols were hidden. Muitas perguntas, eu não lembro. Snowman. The most common one is the traditional Cantonese style baked mooncakes. The skin is soft and usually filled with lotus paste or red beans, sometimes with one or two salted egg yolk. Falta uma questão. Tem cabeça e pernas e nunca volta para casa. E aí, Kaionan? Fala aí, Kaionan. Que tem cabeça e pernas e nunca volta para casa. Sei que é o cara inteligente, estudante de medicina. O que é que tem cabeça e pernas, mas não pode voltar para casa? Essa questão que você colocou no chat, eu não vi aqui não, cara. Suas fontes aí, sempre de caráter duvidoso. Ah, põe a cachola para funcionar aí, mano. Eu achei que essa era gelo. O que nasce na água, mas desaparece quando você coloca na água.
which is celebrated on the 15th day of the Achei que era gelo. The name is literally translated to moon viewing. They would be celebrated with a serve of buskumi dango, chewy white dumpling made from rice flour, designed to resemble the full moon. Vietnam is more focused on children, but the festival is an opportunity for parents to make up for lost time and show their love and appreciation for their children. Chapéu, os caras estão digitando no chat. Carrying carved lanterns and washing. Não sei se eu vou conseguir acertar outro aqui. In Korea, people get together for the family, worship. O que nasce na água, mas se voltar para a água se dissolve. Ah, essa eu sei. Eu fiz ontem. O que nasce na água, mas se colocar na água, desaparece. O sal. Salt. Well done. Muito bem, ó. Concluí. Então você pega esse segundo print, junto com o primeiro print da primeira quest, lá da Dragon Sea, posta no canal do Dragon City, as duas selfies mais a carteira. Esse do caminhar? Não, esse eu não sabia. Do caminhar eu não respondi, cara. Eu respondi adivinha o número, que é zero. Vou colocar as respostas que eu sei aqui, ó. Daí você acha as perguntas lá e coloca. Zero. Uma resposta é zero. A outra é sal. A outra é snowman, boneco de neve. Não pode viver no verão. Zero salt, snowman. Tem a sponge, que tem muitos buracos, mas pode reter água. Sponge, em inglês. E a... Ah, você não vai fazer, nem vou te dar a resposta. Vai lá, é tentar adivinhar lá, meu. E essas são as quests. Agora, por último, eu quero mostrar uma coisa muito legal. Que é a Land, a nova casa, o novo QG do Decentraland Report. Tá maravilhoso. E é hoje que logo mais o Kevin vai promover o evento Ninesgiving 2022. É esse evento. No espírito da Esperal Dourada, celebramos o dia de 9. Que por ocasião é hoje 9 de setembro, 9 of 9. Teremos aí Report Tokens, Wearables, para resgatar 9 dias. Hospedado este ano no Decentraland Report HQ, no nosso quartel-general. Enquanto revelamos nossa nova estação de notícias recém-renovada, após 9 meses de trabalho árduo e apoio graças à comunidade DCL e a DAO, estamos ansiosos para compartilhar com você nossa maior conquista até agora, em um dia que representa a compaixão, o foco no que colocamos e nossos esforços como construtores. Venha curtir esse evento de 99 minutos repleto de emoção e até mesmo uma apresentação ao vivo de ninguém menos que Kevin Hurt, trazendo seu talento musical. Vai acontecer agora, cara, né? Daqui a pouquinho. É uma apresentação ao vivo do Kevin. Ele já é músico, tem várias músicas publicadas no Spotify. Siga o Kevin e fica ligado na comunidade Decentraland Report no Xpand. E falta poucos minutos para começar. Acredito que é às 9 em ponto. Então, o Ninesgiving tá chegando. Deixa eu ver aqui na Twitch se ele já tá lá. E eu preciso mostrar isso pra vocês. Olha só. Essa é a nossa land. Tá repleta de interação. E um detalhe muito legal. Um detalhe muito bacana.
É que quando o repórter tá transmitindo, Hey Damon, ele fica no telão. Olha que da hora. Uou, let's fucking go! Hey Cherry Berry. Hello, hello, hello. Hi Cherry. Muito louco. Olá. Muito louco. É para vocês frequentarem a Land. Esse é o Gotu. É isso aí, Kayana. É minha transmissão em português pro projeto Decentraland Reporter. Hoje é o meu dia, a galera fica aqui, ó. Eu não vim aqui no começo, deixei pro fim, porque se trata de um evento de inauguração hoje do Kevin. Então cola aí que a gente vai viver coisas legais hoje aqui. Hello, y'all. Galera, sejam bem-vindas. Vamos dar uma dançada, galera. Vamos animar. Kevin Your Heart, logo mais, incoming. Oh, boa, Kayana. Farmar Matic é bom, meu. Bom. E é daqui que eu quero fazer o meu meta moment hoje, porque é um momento especial. Tem mais coisas na lente, deixa eu mostrar mais coisas aqui para vocês. A gente tem várias interações, como eu disse. Os painéis aqui traz informações valiosas. Tá dizendo aqui, ó, Honor, Fabinho, eu estou no ar. Tem todo. Fala, Vitinho! Tudo, Vitinho. O Kaionan é o Sunflower Man, o homem do Sunflower. Tá, aqui na lente está dizendo que eu estou no ar. Olha que legal. Tudo conectado. Tá dizendo aqui sobre a relação dos tokens, report tokens com a comunidade. O que que a gente pode fazer? Participe para ganhar. Salve, Vitinho. Tá falando aqui das recompensas que a comunidade recebe, o valor que isso gera, dos membros oficiais que podem clamar o claim quase que diariamente, os tokens semanalmente. Tá falando aqui que os nossos passos escrevem a história, e é o que a gente faz aqui diariamente, todos os reporters. Hoje a gente tem reportagens, temos aqui os relatórios em árabe, em espanhol, em português e inglês. E se eu não me engano, o MetaTrackers também, não sei se ele fará algo relacionado a chinês, que ele também domina esse idioma. Então, o Decentraland Report é um dos projetos mais simbólicos do Decentraland, assim, não desmerecendo os outros, que os outros são play to earn. Mas este é um participe to earn, uma forma da gente engajar, falar sobre a história, fazer a história e documentá-la. É muito legal. É isso aí, cara. Eu represento o Brasil nesse projeto. Tive essa oportunidade e faço isso com muito entusiasmo. Gosto muito disso. Kevin, vou babar ovo pro cara aqui, né? Ao vivo. Kevin é um cara. É como diria, ele é um. Quando o cara é engajador, um influenciador, mas não é essa palavra que eu tô querendo lembrar. O cara é um líder, líder é uma palavra boa, Vitinho. Ele tem uma visão sobre o todo muito criativa, um cara com essas soluções tecnológicas e esse ambiente Web3, blockchain. E esses recursos, esses aplicativos blockchain, tá
faz o cara ter umas ideias bem legal. Eu conheço algumas ideias dele, as quais vocês conhecem também, que é o projeto, e conheço outras que ele vai contando, que ele vai desenvolvendo. É um cara que vive de fato o metaverso, viaja através disso, vive, cria, engaja. Tem coisas novas chegando, ele vai trazer essas informações pra gente em breve. E eu fico orgulhoso de fazer parte disso aqui, cara. Orgulhoso mesmo. É uma das coisas mais legais que eu faço no Decentraland, é isso. A palavra que eu queria lembrar com o Kevin é empreendedor. Ele empreende, ele desenvolve, pega ideias e faz as ideias virarem projetos, coisas que se sustentam, coisas que a gente vai vendo que tem palpável, né? Um projeto que para de pé, que a gente vai continuar a ver e tal. E deixa eu mostrar a parte de cima para vocês aqui. Ó. Aqui tá todo a galera que contribui aqui, os patrocinadores, os repórteres. Eu vou começar aqui pelo Kevin. Kevin O'Hurt, nosso boss, nossa mente criativa, o cara que empreendeu e fez tudo isso. Colec Online é um dos nossos parceiros. Fractillions é a repórter mais antiga, a repórter que tem o maior progresso dentro do projeto. Não só isso, ela não é só repórter, ela também é outra mente criativa, vive o metaverso de uma forma maravilhosa. Acompanho ela nas redes, vejo o que ela fala, é uma inspiradora também. Pena Buta tem uma função dentro do projeto, é um gerente da comunidade ali, também faz parte ali. MetaTracker é um dos repórteres junto comigo. Temos também o Mostafa, que é o último repórter que chegou, que faz as suas transmissões em árabe. MetaTrackers, Mostafa. Expand, GG, é a nossa querida rede social Expand. A revolucionária, eu diria, rede Expand, que traz ali toda aquela questão dos contratos, que a gente faz tudo de forma automática. Tem revolucionado a questão dos airdrops. Enfim, só elogios também. O Frisk Bumblebee é um outro repórter que começou junto comigo. Eu, o Frisk Bumblebee e a Mariana entramos juntos. Então tem o Frisk, ele está aqui com seu avatar. Eu estou aqui e eu acabei de cair. Eu preciso subir. Eu preciso subir. Deixa eu ver aqui que eu estou me deslocando. Aqui vai ter uma coisa super legal que o Kevin já adiantou pra gente. Ele vai falar sobre isso. Deixa eu ir ali na minha parte ali que eu preciso ir. Deixa eu voltar lá. Eu ainda estou aprendendo também a me locomover aqui pela land. Estou aprendendo. Essa é a parte que eu queria chegar. Eu parei no. Acho que eu toquei aqui no teletransporte aqui. Fabinho. Tem o Frisk, o Fabinho, Stefan, que é um outro, uma outra pessoa relacionada ao projeto. Pink Bamb é uma outra pessoa também que tem um cargo administrativo dentro do projeto. Azul também. Mariana, que é outra repórter. E na DCL é o repórter que transmite em espanhol. E o Ina. É legal. Hi, DJ Tracks. Hello, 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 hello. O Ina DCL, ele é proprietário do projeto. Hey, Mustafa, welcome. Let's go. Thanks for subscribing. O Ina, a gente conhece o trabalho dele, nós aqui da comunidade brasileira. Ele é o dono da Land do Spanish Museu. Lembra que a gente foi algumas vezes lá, Vitinho, né? Ele é o dono daquele projeto lá. Do macaquinho, lembra? EnterDAO é uma outra marca também que faz parte. Está linkado com o projeto da Central Reporter. Sango of the East. Sango of the East é o nosso designer. Nosso e designer de grandes outros projetos também. Pra ter uma ideia, ele é o designer do MetaZoo. Ele desenvolve ali a parada do MetaZoo, meu.
E eles que faz os wearable tudo. Isso mesmo, Vitinho. O capacete, lembra? É, Song of the East tá aqui, ó. Nossa, tem eu nessa foto aqui também, nem tava ligado. Ninja. Olha o ninja ali, meu. Metatiger Ninja, que da hora, velho. Foi o dia que a gente foi com ele, lá na Land dele. Eu lembro desse dia. Tenho fotos. Tenho fotos, tenho fotos. É, e é isso. Galera tá toda aqui, ó. Muito bacana, muito bacana. Hey, Mariana. Olá. Galera tá toda aqui. O repórter que tá transmitindo fica aqui no ar. Daí a gente sobe aqui. Tem vários NFTs aqui do Kevin. O Clone X dele, que é muito louco. Sonho um dia ter um Clone X. Momentos da história aqui, ó. Momentos da história aqui, ó. Enfim, além de do esse wearable que é físico e digital que ele tem, que eu já vi ele mostrando. A Bad, do projeto que financia. Além de do The Central Land Report hoje, é uma viagem no tempo. Ela traz história, ela vai começar a registrar história ali em cima naquela parte. Vão ficar hospedados ali vários takes. E as pessoas vão poder interagir através do Torque Report, comprar reportagens, abordar assuntos, comprar pautas, alguma coisa do tipo. O Kevin vai falar melhor disso. Mas olha que legal, tá tudo preparado. Tá tudo arrumadinho. Aqui tem mais uma parte. Tem mais interação aqui, ó. Aqui tem as nossas redes sociais, olha que legal. Você chega aqui, ó, clica nos, nas moedas aqui, ó. Tem aqui, ó. Seguir o Ina, seguir o Mostafa, seguir o MetaTracker. Nine, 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 nine. Então tá muito legal, galera. Muito legal. Consegui cair aqui, ó. Tem o Kevin. Tem o Expand. Tem o Fabinho. Olha que legal. Chegou aqui, clicou. Follow me on Twitter. Vá para as minhas redes e me siga. Aqui tá o meu último metamoment que eu fiz, eu costumo pôr na capa para deixar. Mas siga toda essa galera aqui, ó, que você vai ficar ligado em tudo que estão dizendo sobre The Central Land Report e tudo que acontece no metaverso de forma geral. Cada um na sua língua, cada um no seu idioma. Boa noite, Canan. Obrigado, viu? Obrigado mesmo, cara, por estar aqui. É, cada um aí no seu idioma, traz o seu conteúdo, fala daquilo que é relevante que está acontecendo no metaverso. É, além de termos essa função aqui dentro do projeto, estamos aqui porque a gente gosta de fato disso aqui. Isso aqui nos empolga, é bom demais. A forma como é conduzida, como o Kevin trata tudo isso, e a relevância e a importância que ele deu para cada um de nós sobre isso, tem nos ajustado a essa meta, a esse raciocínio de cuidar disso, dessa função, de uma forma carinhosa, de uma forma que traz mesmo aí uma responsabilidade. Então é isso, galera. Visitem aqui. Eu já vou ficar por aqui porque logo mais a gente vai ver o Kevin trazendo aqui informações sobre tudo que está acontecendo aí. Galera já tá por aqui, ó. Temos bastante gente na Land. Deixa eu ver como é que eu saio daqui. Eu também sou novato aqui porque isso aqui acabou de estrear. Deixa eu ver, acho que eu vou subir. Vai clicando e vai subindo. Sobe. Vou lá em cima. Eu não sei, mas eu vou transmutar por aqui, ó. Aqui também tem um teletransporter. E a galera tá toda por aqui. Então vamos esperar aí. Logo o Kevin entra ao vivo. Kevin, let's fucking go, bro. Galera tá toda aqui. Vamos colocar um som aqui para começar a rolar. Deixa eu colocar aqui. O som do próprio Kevin aqui, ó. Most of y'all been racing, pockets in the status way, reality TV is just laughing, man.
kinda like those bullies in high school. Behind the scenes was catastrophe. So when everyone quit telling me what had to be, just to be simple with you, brother, I'm truly glad to be a fuck up. Cause right now I'm down, so homie, what's up? I know I didn't grow to get here by being stuck up. Some people out seeing how much energy they can suck up. But I'm filling the cup up, passing it to my brothers. Maybe one day I'll buy a house with my mother. Up on the mountain, awesome. And the path so I can visit often. Send my dad golfing on with Steve Austin. Stone Cold Focus. Cause I'm looking for my way to the top. I've been working all day, working all night. Some people telling me to just stop, but I can't leave my family on and sleeping at night. There's no way, no. There's no way. There's no way, no. There's no way for me to come home. It's been a minute now, milking every opportunity. Logo faço, logo mais eu vou fazer o meu meta moment. Para mim é um grande registro nesta noite trazer todas essas informações aqui. E esse será meu tema do Metamont. Muito significativo. E é isso, galera. Eu vou encerrando por aqui. Logo mais, Kevin tá na área, trazendo o nosso conteúdo do dia aí. Muitas informações chegando, vale a pena conferir. Não fique de fora. Continue nos acompanhando nas redes, no projeto. Deixa eu acessar aqui o Xpand, trazer para vocês novidades. Vitinho, você que tá aí comigo, não sei se você tá aqui ainda, mas entre no projeto Decentraland Reporter, neste link, conecta sua carteira, é seguro, rede Polygon, e o Kevin quase que diariamente está fazendo airdrops por contrato inteligente. Você vem aqui nos settings, wallet, na rede Polygon, eu não vou trocar aqui agora senão vai crashar alguém. Você vem aqui em NFT Airdrops, conecta sua carteira e veja se tem claim. Depois que você optar, depois que você entrar na comunidade, esse é o segundo passo, desculpa. Você vai participar da comunidade e escolher fazer parte. Vai ter um botão verde aqui pra você e você vai fazer parte dessa comunidade. Mamata, mamata. A gente já recebeu muito. Teve um dia aí que o Kevin nos deu, cara, uns 10 chapéus. Azul, roxo, preto. Aqueles que a gente gosta de ganhar. 10 chapéus pra cada um. Só cair no airdrop aqui. E eu acho que hoje é uma data que ele vai ser generoso ali. Ele vai mandar uns airdrop legal. Então entra aí pra você ficar ligado já, pra você pegar alguma coisa. Qualquer dúvida na comunidade lá no Decentral Lovers, a gente tira pra você. Eu te auxilio lá, valeu? Mas é isso, galera. Eu quero agradecer. Hoje é um dia histórico que a gente vai falar. O Kevin logo mais vai entrar ao vivo aí pra tratar dos assuntos que a gente quer saber sobre o novo nível que a gente tá entrando do projeto Decentraland Report. Agradecer a presença de vocês. Renovar meus votos aqui de alegria de estar fazendo parte disso. É isso, obrigado. Até a próxima transmissão. Valeu!